O sistema de graduação Q consiste em 10 estágios, começando do décimo e ascendendo até o primeiro. Quinto Q é entregue àqueles que aprimoraram as mais básicas técnicas de Karatê e começaram a desenvolver alguma maturidade do controle sobre seu corpo. A cor da faixa é roxa, e assim como o galho liga as flores e folhas ao tronco, essa faixa representa um estágio intermediário mais próximo do cerne do treinamento, que ocorre nos estágios Dan. Esquerda à frente, Gedan Kamai. Ei! Siga! Avançando, Chudan Oizuki. Ichi! I! San! Shi! Siga! Sagate! Jodan Ageoke Karagyakuzuki. Ichi! Ni! San! Avançando, Chudan Sotouke Karagyakuzuki. Ichi! I! San! Chi! Hai! Shitokamae. Ai! Sagate Kokutsu Shitouke. Ichi! I! San! Chi! Gedan Kamae. Ei! Avançando. Gedan Barai. Comprime Nekoashidachi Chudan Uchiuke. Expande Zenkutsudachi Gyakuzuki. Ichi! Ni! San! Shi! Ei! Mawate Jukamae. Ei! Maigeri Karaoizuki. Ichi! Ni! San! Shi! Ei! Mawate Jukamae. Mawashigeri. Ichi. Ni. San. Shi. Haya. Mawate kibadachi kakiwake gamae. Ei. Yokuke age. Ichi. Ni. San. Haya. Mawate. Ichi. Ni. San. Haya. Mawate. Yokukekomi. Ichi. Ni. San. Haya. Mawate. Ichi. Ni. San. Haya. Yame. Yasume. Kihon Ippon Kumite. Ei.
Yo. Calma aí. Jordan. Ich. Cha. Ni. Cha. Jordan. Sat. Cha. Chi. Cha. Ju kamae. Mai geri. Ich. Cha. Ni. Cha. Yoku geri. Sat. Cha. Chi. Cha. Mawashi geri joda. ¡Maigeri! ¡Go! ¡Tai! ¡Roku! ¡Tai! ¡Yokugeri! ¡Shichi! ¡Tai! ¡Hachi! ¡Tai! ¡Mawashigeri joda! Yame. Re. ¡Yongdong! ¡Hajime! ¡Shut up!